A história das lendas piratas começa em um mundo onde mares eram dominados por bravos corsários e suas ousadas aventuras. Esses piratas, conhecidos por sua coragem e astúcia, frequentemente navegavam em busca de tesouros escondidos, seguindo mapas antigos cheios de segredos. Entre eles havia capitães ferozes como o temido Barba Negra, que usavam sua astúcia e força para comandar seus navios e temer seus inimigos. As batalhas nos mares eram épicas, com navios de guerra disparando canhões e piratas saltando para abordar embarcações inimigas em busca de mais riquezas. Após conquistar um navio, os piratas muitas vezes se refugiavam em ilhas remotas, onde desenterravam tesouros enterrados sob a luz da lua. A bandeira pirata, com seu famoso símbolo de caveira e ossos cruzados, era um sinal de alerta para os marinheiros, enquanto os piratas celebravam suas vitórias e riquezas conquistadas. Mas a vida de pirata não era fácil. Tempestades ferozes surgiam do nada, desafiando a coragem e resistência dos piratas em suas jornadas. Após enfrentar a fúria do mar, os piratas celebravam sua sobrevivência contando histórias de coragem e rindo à mesa, unindo-se